Agora a gente fala de inovação, tecnologia e empreendedorismo. Estudantes universitários e empresários de Governador Valadares se reuniram em um evento com muitas ideias boas, né? Entre elas, um aplicativo que tem como objetivo promover segurança para motoristas de apps ou apps, como queiram. O Sávio Scarabello traz a reportagem. Pode balançar. O evento reuniu cerca de 100 pessoas no auditório da Universidade Vale do Rio Doce, em Governador Valadares. Estudantes, professores, empresários e membros da comunidade discutiram ideias inovadoras criadas pelos universitários. A gente vem desenvolvendo vários projetos desde 2017 e em 2021 nós implementamos nos cursos de graduação a disciplina Cultura Empreendedora. Então a disciplina Cultura Empreendedora permite, né, ajuda os alunos a conhecerem um pouco dessas competências empreendedoras e baseado nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, a gente escolhe algumas ODSs para que eles possam desenvolver projetos com soluções de problemas que são vivenciados pela comunidade. Então eles passam durante um semestre pensando nessas ideias de solução que culmina aqui no palco de ideias. Então a melhor proposta desenvolvida durante o semestre vem para o palco de ideias para ser apresentado como uma forma de socializar isso com a comunidade. André é um dos estudantes que apresentaram projetos no evento. Ele conta que desde o início do ano, junto de 6 colegas, trabalha em um aplicativo que busca dar mais segurança aos motoristas. A gente veio apresentar o VigiCity, que é um aplicativo que vai auxiliar motoristas, no geral, a trafegar de forma mais segura pela cidade. O aplicativo vai mostrar os pontos onde tem mais incidência de assalto, sequestro, roubo, os horários e as ruas. Assim, os motoristas vão poder escolher rotas mais seguras para trafegar pela cidade. A expectativa é de que o aplicativo receba investimentos dos empresários participantes do evento. O palco de ideias, ele é uma vitrine, né? Aqui a gente tem vários parceiros presentes, inclusive compondo a banca de jurados. A gente consegue mostrar para eles a nossa ideia de projeto, de startup e quem sabe sair daqui com investimento, com apoio. Então, assim, é uma grande oportunidade estar aqui. Para mim é uma vitrine e é uma grande oportunidade estar aqui também compartilhando com as pessoas a nossa ideia, ouvindo também as ideias dos colegas, as propostas. É uma oportunidade incrível. Para a coordenadora do Nuvem, Núcleo Universitário de Empreendedorismo, desde 2021, o projeto tem gerado impacto positivo na vida dos estudantes. Vários alunos que já passaram pela disciplina Cultura Empreendedora, eles trazem um relato de, olha, eu estou usando aquela metodologia no meu ambiente de trabalho, eu estou usando aquela metodologia no meu estágio, olha, lá na minha comunidade onde eu estou inserida, eu consegui perceber problemas e ajudando a pensar a solução de forma diferenciada. Então mudou muito a visão do aluno de onde ele está inserido, do espaço, do território onde esse aluno está inserido. Então acho que isso é um impacto muito positivo e que faz a diferença nos egressos formados pela Univali.